sacola de treinamento, sacolinha e uma camisa da CBF. Porque cada torcedor que nasce em Carlos Barbosa, já nasce torcedor laranja. Cara, sensacional a campanha de marketing deles. Isso aí agrega muito para um clube. Claro, estou falando da CBF, mas pode ser feito no clube local. Verdade. Você verdade. Pode levar para os clubes da tua cidade. E é isso que o futsal esse ano, eu vou ser bem sério, eu também já estou nesse meio aí, e o Thiago, já conheço o Thiago de anos, e é um dos melhores anos de organização, porque eu tenho rodado o estado inteiro. E muitos clubes fazendo esse tipo de campanha que não se fazia antes. Né? Porque antes era só jogar e deu para a bola. Hoje os clubes investindo nas bases, investindo na sociedade principalmente, e a sociedade tendo vai dar o retorno para o clube. Se tu investir na sociedade, você não vai ter. E é o que o clube espera, né? Um retorno da... Já pensou a gente ir jogar e ter lá 10, 15... Então, jogar com o cenário vazio, você já jogou alguma vez na tua vida? Tu lembra na tua carreira, assim, desde lá de 1972, que você joga desde 72? tu lembra de jogar com o ginásio vazio? Com pouca gente, sim. Não, mas vazio? Não, vazio? Não lembro. Pouca gente eu me lembro. Eu fui no jogo ano passado. Onde é que nós fomos? Foi ano passado, retrasado, lá em... Em Uruguaiana? Não. Nossa, pouca gente em Uruguaiana. O frio do cão, Luciano, lá em... Que eu fiquei eu fiz uma reportagem de quadra. Lá em Santa Cruz do Sul. Tinha sete... Tinha sete pessoas. O ginásio do Enart, um ginásio de mais de 8.000 pessoas. 8.500 pessoas, tinha sete. Tinha sete pessoas, daí com os familiares jogadores, tinha 17. E contando o pessoal da banda da Brigada Militar que tocou o hino. Daí dava 18, 19. Eu contei. Contei ao vivo. Foi o primeiro jogo nosso fora de casa ali em 2000. Nossa! Um frio. E tinha medo de... Diz que é aquele público do ginásio. Mas agora, sem nada... No dia que nem o Thiago, imagina se vai jogar sem ninguém no ginásio. Que nem agora vai jogar a Fux e. Que a Fux tá punida, né? Vai ter que jogar com os portões fechados. Que graça tem. Vai jogar em Seberia, Fux. Vai jogar em Seberia com os portões fechados. É. Eu acho que fica uma coisa sem graça, fica uma coisa xoxa. Eu acho que a razão de uma equipe se existir é por causa da comunidade e da torcida, né? Esse caso da Fux gerou, é o regulamento, não, foi punido. Não, mas é uma coisa... Vai ser ruim para... O jogo do Lagoa nesse ano tinha muito pouca gente. Vai ser ruim para quem joga, é ruim para quem joga. Para os dois times, se né? Se for perguntar para todo mundo, você vai ver que todo mundo... É isso que eu notei dessa evolução do ano passado. E isso reflete dentro de quadra. O ano retrasado, principalmente. O índice técnico sobe, né? O confronto fica muito equilibrado. A equipe de apoio é maior. Não, né? tem equipes aí que estão jogando a série, que ainda não, que estão jogando a Liga 13, e umas que já caíram e que jogariam Liga 2, Liga 1... Facilmente. Pelos jogadores que tem. Brigando nas cabeças, facilitar. A comissão técnica. Eu pouco acompanhei a Liga 2 para falar dos times, tá, Luciano? Mas em relação ao ano passado que eu estava aí, te digo que brigaria por vaga entre os 8 classificados, com certeza. Mas é isso que a comissão técnica hoje é maior? Você tem psicólogo. Mas vocês têm. Falo por nós ali. Preparador físico. Thiago, uma época você era preparador físico, massagista, roupeiro, tudo junto. Sim. Hoje não, cada equipe tem seu roupeiro. Tô falando que de o roupeiro, o cara chega lá, tem a roupinha pronta para jogar, você pode cobrar do atleta, porque você tá dando estrutura. Massagista específico, fisioterapeuta, que era uma briga antigamente, lembra, Thiago? O Luciano também, que trabalhou, era uma briga para ter um fisioterapeuta? Psicólogo, que é uma coisa importante. Hoje um clube não vai, a maioria dos clubes tem. Então a estrutura do clube ficou melhor. Agora, você deve a isso ao quê? Eu acredito na evolução, nem tanto para a evolução da federação para a liga, mas a cabeça das pessoas que estão trabalhando. Tá gerenciando, de quem está gerenciando. Né? Profissionalizar o negócio. É, e ali nós tivemos uma vantagem muito grande, que o pessoal... Desde o início que sempre quis fazer a coisa certa, né? Então a gente conversava muito e conversamos seguido sobre isso, como é que tem que ser feito, como é que não tem que ser feito, sabe, o que a gente precisa de estrutura, e isso parece desapercebido, né? Parece que passa, mas não passa, reflete, não. Porque todo jogador gosta e se sente bem de jogar em um local onde tem estrutura ali, você se sente bem, né? Desde o fardamento, teu fardamento ser um fardamento... Pronto? Não, ser um fardamento de um material legal, que ele seja bonito, que ele seja confortável, a quadra tem que estar bem limpa, tem que estar bem organizadinho, sabe? Não, não é coisa rica, não é isso. Mas que você... Organizado, né? Que você tem ali, você precisa de 2, 3 jogos de colete, você tem... É aquela história, água e sabonete não faz mal pra ninguém, muitas vezes, isso, né? Isso aí, isso. Bonitinho, organizado, dá outro aspecto. O nosso investimento era baixíssimo esse ano ali, né?
O recurso que a gente tinha ali é um recurso muito baixo em relação a equipes que estavam jogando e que ainda estão, e a gente encarou todo mundo de igual para igual. Em termos de estrutura física, Thiago, muito se fala dos ginásios, né? Tamanho de quadra, estrutura de vestiário para receber. Como é que foi? Como é que vocês encararam o que tinha de estrutura física para participar da competição? O ginásio, quando eu fui lá para Biraiares conversar com eles a primeira vez, o Eduardo foi junto, né? Isso. Porque o Eduardo, a gente estava conversando para fazer o projeto lá. E a gente foi até o ginásio, estava um ginásio em reforma ainda. O ginásio não estava terminado. Antes de começar ali os treinamentos, o pessoal da prefeitura lá, o pessoal da comunidade, os jogadores, para encurtar a história, também fizeram parte da reforma, foram lixar a quadra, pintar. Vestiários não vestiário, tinha. O dia que eu fui lá não tinha vestiário. Tinha o vestiário que era de comum, era de era banheiro, um banheiro. Vestiário normal. Aí nós conversamos como é que teria que ser feito. E foram atrás da arquiteta da prefeitura e a gente conversou, analisou o que poderia ser feito lá e adaptamos lá em dois ambientes que tinha para tirar uma parede, formaram um ginásio, fizeram as casamatas, organizaram o vestiário ali. Daí, não só o nosso, a minha preocupação desde o início também foi em oferecer condições para quem viesse ali. A quadra não era ao seu redor, só tinha uma rede, foi posto uma proteção, eu disse, tem que ter uma proteção atrás dos bancos, principalmente para quem vem de fora, para treinador poder trabalhar com calma, sem nada sabe, e tudo que a gente ia conversando, ia pedindo, foi feito da melhor maneira possível. Por isso que eu disse que a gente não tem motivo para estar triste, né? Por mais que a gente não tenha conseguido chegar numa final que todo mundo queria, mas eu acho que passou. A equipe que estava mais bem preparada para esses dois jogos aí, estava mais inteira. Acho que o segredo do sucesso do Ibira está aí, então, nesse primeiro ano. Teve uma boa estrutura, excelentes profissionais. União. Né? União e uma baita torcida que abraçou o time. Ah, a torcida... Uma coisa veio puxando a outra. A torcida... Seja torcedores, jogadores botaram a mão para fazer Sim. As reformas do ginásio? Não mediram esforço. Sempre que era necessário fazer alguma coisa, os jogadores da cidade ali pegaram junto. Como eu te disse, até lixar a quadra, lixaram. Coisa impressionante, né? Porque o pessoal queria mesmo fazer, quer fazer a coisa. Então, a comunidade veio junto, a torcida, desde o primeiro dia, pediu como é que tinha que ser, como é que nós tínhamos que fazer para torcer. Tem que ser assim, tem que ser assado. Nós sentamos com eles, explicamos. Os bate-bate dos patrocinadores. Tudo. Lá, né? Coisa chata, mas é massa. Coisa chata, mas coisa bonita, né? Coisa bonita. Bonita. Bonita e contagiante para quem tá lá dentro de quadra, né? Contagia quem tá lá. E pros dois times. Porque quem vem jogar em Biraiaras quer jogar por causa da torcida. É isso aí. Te mando um abraço. O Jonathan Baiano tá acompanhando a gente, viu, Eduardo? O corneteiro, que você e o Mick Jagger não sabem qual é o pior dos palpites. Eu tô dizendo que eles não classificam entre os quatro. Ele tá achando que vai passar entre os quatro. Os quatro vão passar agora, vai moiar ali. O Nadas, né? Porque deve ter o Nadas e Horizontina, né? Sim. Aí dá Horizontina, Lagoa, Guarani de Espumoso e daí o outro. Frederico. E o outro não vai ser vocês, Baiano. É a Fux e a Guaporé. Quem passar desse também. Aí vai ser passado deles. Um abraço, Baiano. Obrigado pela companhia. A partir de hoje eu não posso opinar mais nada da Liga 2. Tá combinado. O corneteiro do Baiano também não pode parar. Não posso falar. Como é que eu vou falar de a Fux e a Guaporé? O Eusébio acompanhando a gente também. O Zé, presidente lá do Guarani. Carlos Eduardo Roman, Carlão, obrigado pela companhia. O Picolé, o Ricardo Hoffman, tá acompanhando. Esse joga pouco. Parece que vão contratar lá. Será que não vão contratar ele para o ano que vem na bebida? Aí, Thiago. Quem sabe, né? Eu gosto de botar polêmica no ar. Eu gosto que o pessoal fique na lista das sugestões. Jogador que sabe jogar. Garanto que deve estar. Sempre tem vaga, né? Eu não participei dessa renovação da listinha, mas te garanto que deve ter. Com certeza, ó, quem sabe o rapaz aí, ó. Esse 10 é brincadeira, não, assim, junto, né? Eu tô brincando, isso aí não depende, depende deles, né? Lá em Dourados, Mato Grosso do Sul, a Salete, o Eduardo, o Wellington, a Lara, pessoal sempre acompanhando a gente. Sim, Neymar, Bianchi.
Biquíni? Quantos nós temos? Obrigado pela companhia. Temos 22 aqui. Temos mais que na TV. Vamos abandonar. É só a rádio. Neymar Biquíni não perde um treinamento lá. E memes ainda nas redes sociais. Um treinamento, ele é. Todos os treinamentos lá, cara. Ele tá sempre presente, né? Então, tem pessoas ali que valorizam demais, né? Então, não tem como a gente não ir motivado para um lugar assim, né? Três vezes por semana eu tava treinando, Thiago? É, a gente tava treinando na terça, na quarta e na quinta e mais um treinamento na segunda, que era uma parte na academia lá daí, né? O que o Thiago falou, esse ano todos estavam treinando. Segunda, a terça, a quarta, era padrão. Dificilmente uma equipe vai jogar com menos disso, né? De treinamentos. Daqui a pouco uma ou que outra, mas essas são aquelas que ficaram lá na primeira fase ainda, né? Da segunda fase em diante todo mundo estava de igual para igual e daí valia o trabalho de cada um. As diferenças às vezes, um jogador aqui, um jogador ali, mas foi muito do trabalho, né? Ô Luiz Felipe, já vamos falar do teu comentário por aqui, tá, pessoal de Seberia acompanhando a gente. A gente já vai falar do comentário do Luiz. Eu só quero fazer uma pergunta pro Thiago. Sim, a gente já vai falar do teu comentário aqui, tá, Luiz? A gente tá recebendo o Thiago, técnico do Ibira Futsal, disputou a Liga 3 2019. O Lucas Riquete, não pude me fazer presente, mas estou ligado. Não adianta, não veio. Não vem, se justificar. Vamos cornetear. Pergunte, Eduardo. Qual é que foi a sensação de chegar... Quando deu aquele jogo pra tu... O jogo de classificar para a semifinal, que vocês fizeram antes de chegar na semifinal, o primeiro jogo ruim contra o Juiz, bem abaixo, que vocês perderam para a equipe. Não digo bem abaixo, porque se pegar os números, eu me lembro que nós conversamos sobre os números da partida, vocês massacraram o time de Juiz, mas não acabou não acontecendo o resultado. Ponto. Perderam. E daí vem em casa, empato. Foi um jogo que foi assistir, empatar. E aí balançou a questão de. Será que vão ir? E depois se engrenar e classificar. Uma rodada de antecedência. Como que foi o teu trabalho em relação a isso? E depois, como classificar? Porque você não esperava chegar a semifinal. Com todo o respeito, não é que você... O trabalho sempre se acredita. Quem está jogando vai acreditar sempre, né, Manete? Como todo mundo trabalha para ganhar, né? Mas assim, ganhar o jogo. Eu mas enxergava a projeção que não, no começo do ano não era para chegar na semifinal de conferência. Primeiro, não. Os guris... não tinha experiência nenhuma de chegar em semifinal ou oitavo de final. Nem de jogar. O Carlão está dizendo que garfiaram o Ibira lá em Juiz. Mas tinha, tchau, Jabuti. O Jabuti chegou depois, né? O Jabuti chegou. Nós já tínhamos jogado o primeiro turno. O primeiro turno inteiro, o Jabuti. O Trave chegou faltando. Dois jogos para terminar a primeira fase. Fase. E o primeiro jogo dele eu fui. Foi contra a Vacaria. Foi contra a Vacaria. Isso. Mas qual é a tua sensação? Agora classificamos para a semifinal. Quando, chegou a liberar os guris para a noite? Você falou bem isso aí, Luciano. Tomara aquela cervejinha. Liberou os guris. A gente. Mas é que o pessoal só fala dos piagos, vão para número, deixa os guris. Depois quer falar do rei, né? A gente fez um. Tinha feito uma primeira fase surpreendente, né? Porque acabamos em primeiro lugar, que teoricamente a gente não era para ser. E placares elásticos, né? Jogando bem e tudo mais. Começamos a segunda fase, como você disse, fomos lá em Juí. Não fomos tão bem assim. Mesmo não jogando tão bem, tivemos chance de ganhar o jogo. E no final a arbitragem deu uma mãozinha lá e tudo bem. Voltamos para jogar em casa contra o Novo Barreiro, que a gente tinha feito dois jogos na primeira fase, ganhado os dois e ganhado bem os dois. E Novo Barreiro veio com uma proposta de jogar nossa quadra, já é uma quadra com um tamanho pequena. Que também, assim, para o nosso jogo e para os jogadores que a gente tinha ali, se a quadra fosse um pouco maior, seria diferente. Seria, né, muito melhor para a gente, mas é uma coisa que isso aí está em negociação, vamos dizer assim, na cidade. Daqui a pouco, para o ano que vem, a gente consiga aumentar um pouquinho. E a gente acabou não conseguindo vencer em casa, né? Jogamos o segundo tempo, praticamente foi uma meia linha e nós perdendo o jogo com uma bola. E fomos buscar, faltando acho que uns 4, 5 minutos. E daqui a pouco eu senti que aquele jogo não era uma noite que a gente estava inspirado. E num pedido de tempo até o Lucas, o professor não vai colocar goleirinha. Eu disse, eu não vou colocar o goleiro linha, porque se eu colocar o goleiro linha, em vez de nós ganhar o jogo, nós vamos perder o jogo. Em vez de nós conquistar esse ponto aqui, nós vamos perder esse um ponto. E contando que a gente conseguisse mais pra frente reverter, né? Depois a gente saiu pra jogar lá em São Borja,
um jogo difícil com uma baita de uma equipe lá. Ficamos, trabalhamos uma semana muito, muito focado, porque a gente sabia que era um jogo que se a gente tinha que vencer, se a gente não vencesse, a gente voltava de lá praticamente fora, né? A gente teria dois jogos seguidos com a equipe do Cerrado. E aí depois eles não vieram aí. É, fizemos uma semana muito boa de treinamentos, fomos com uma proposta de jogo um pouco diferente do que a gente vinha jogando. Fomos lá e acabamos ganhando um jogo na inteligência e na garra. Voltamos vivo para Ibiraiaras, porque ali a gente é muito forte. Aqui eles acabaram não vindo, né? E no mesmo momento que nós voltamos para a competição, mas como eles desistiram, eles botaram todo mundo de volta para a competição. É, embolou todo mundo. Retorno, todo mundo somou. Né? Acabou que nós ia ter que ir lá para Novo Barreiro, com uma equipe de Novo Barreiro reforçada. Muito boa. É. Para mim, das melhores equipes. Precisando de um resultado lá para não ter obrigatoriamente de voltar e jogar em casa, daqui a pouco se matar ali contra o Juiz de novo. Fizemos talvez o nosso melhor jogo lá em Novo Barreiro, um jogo de excelência. Saímos perdendo o jogo logo no início, mantivemos a calma, mantivemos o nosso padrão de jogo, não se perturbamos com no ginásio também, lá uma cidade pequena, que é o primeiro ano deles lá, a comunidade abraçou também. Um dos melhores times, da Liga 3, hein? Continuamos fazendo o nosso jogo, viramos, jogamos, ganhamos com autoridade de lá, no jogo lá. Acabamos classificando antecipadamente. Isso, daí que... Aí que não, daí teve não, o resultado de... Não tinha aí como... Aí o Juiz veio pra cá naquela história de que eles tinham a obrigatoriedade do resultado. Pra eles não entrarem, né? Isso. E o Ibira entrava de qualquer jeito. Isso aí. Não, nós já estávamos classificados. É. A diferença era nós classificar em segundo para pegar Cerro Largo, que teoricamente seria bem pior, né? É a equipe favorita da nossa conferência aqui, não desmerecendo Vacaria, tanto é que Vacaria passou por nós com méritos, ninguém discorda disso e ninguém duvida do que aconteceu, os dois jogos nos ganharam os dois jogos, então não tenho que, desculpa, né, mas teoricamente, vamos dizer assim, nós teríamos uma chance maior se nós jogássemos com Vacaria. Claro que aconteceu um turbilhão de coisas nesse meio tempo aí que nos alijaram de muita coisa e terminaram com a nossa eliminação. Mas acabamos classificando uma rodada antes lá em Novo Barreiro. A cerveja que o Eduardo disse que não foi liberado. Nós tomamos só água na volta de lá para cá. Mas vieram no Barreiro classificado. É isso, nós classificamos tá lá. Eu tava confundindo. Não, nós classificamos lá, mas nós tivemos muita... depois teve uma parada no campeonato, na competição ali. Nós temos nossas confraternizações também. Então, nada de... Todo mundo pôde comer uma carne legal, tomar uma geladinha. Tomamos um refri gelado. Tem que tomar, cara. Sábado de noite tem que tomar. Tirar o candamoto pra noite. Eu fedendo, o jogador não pode ir pra noite. Aí você não pode fazer janta na quarta-feira também, pessoal que tá escutando. Um minuto falta para as 10 horas da noite. O bicho tá pegando aqui, ó. Vai falar o comentário do Luiz? Vou concordar com o Eusébio. Baiano, maior fanfarrão da Liga 2. Baiano é uma figuraça. E o Luiz Baiano Felipe respondeu: se você pisa, por que não pisarei? É, lá do Eusébio. O Luiz Felipe, vou ler para rebater. Sou torcedor da Fux e gostaria de parabenizar a Liga Gaúcha, por sua vez, conseguiu tirar a força que temos em casa. Essa instituição está de brincadeira. Estão conseguindo acabar com o projeto da cidade toda. Acho pouco provável o projeto da FUC se manter ano que vem. Luiz, vou te responder em poucas palavras, tá? Falei com o teu presidente hoje, tá? O projeto vai se manter ano que vem. A Liga Gaúcha aplicou o regulamento por a torcida de vocês. Tá escrito o regulamento, como Ibira sofreu com o regulamento. Ah, não tem o que nós fazermos. Agora, o projeto da FUC continua ano que vem. Eu tô falando isso porque eu conversei com o presidente hoje de manhã. Com o presidente da Fux e com o Johnny também lá. Então não tem esse perigo da Fux estar fora da Liga 2. Eu só acho que a Liga está certa, aplicou o regulamento como aplicou. Nós conversamos em off com o Thiago, cada um do seu ponto de vista, mas está escrito o regulamento. E o baiano que pode, que é da Guaporé. O baiano é da Guaporé.
Olha, aqui é um dos confrontos complicados dessas quartas de final. Não, é um jogo mais equilibrado. E vai ter o jogo sem torcida, paciência. Mas o time de Siberia é forte o suficiente. Para fazer que tem um resultado mesmo sem torcida. Ajudando, nós falamos segunda sobre isso, né? Olha o Can, que tem dois guris bons lá. Então, assim, não sei se o Luiz Felipe é da diretoria ou não, mas enfim. Eu acho que tá desinformado, rapaz. Ô, Luiz Felipe, obrigado pela participação, obrigado pelo recado também por aqui, né? A gente sempre agradece a participação de todo mundo por aqui. O Maneto quer falar do Grêmio. Já vamos falar do Grêmio. Só depois da terceira vez. Thiago, até mais uma vez. Então a primeira tentativa já foi. Thiago, final de conferência, Cerro Largo contra a Vacaria. Tem alguém, é cabeça a cabeça ou tem alguém que leva vantagem nesse confronto aí? Não, teoricamente Cerro Largo, pela estrutura que montou lá e pela qualidade do time que tem, eles têm três times lá. Não jogaram contra o Cerro Largo? Não jogamos contra o Cerro Largo. Mas tem jogadores lá, o Rômulo, que passou aqui por Lagoa, o Silas, que estava em Salto Jacuí no passado, Bigode, Fabinho, Maurício. O Fabinho com seus 40 anos já. É, e voltou. Não, o Fabinho tem 39. É. 38? Rafa. Quase. Rafa Carvalho. Eles, dois guris que estavam na Horizontina no ano passado. Eles têm Danilo, goleiro, e mais um outro guri. Tem mais três guris da cidade lá, que jogam muito bem também. Então, eles têm recurso humano. Daqui a pouco, isso vai fazer um pouco de diferença. Mas, Vacaria não está morto. Vacaria é um time que não se entrega. O nosso jogo era muito parecido, o nosso e Vacaria. Muito, muito, muito parecido. E nós... Por tudo que aconteceu ali, nós perdemos muitos jogadores pela suspensão e depois perdemos muitos jogadores por lesão. Se nós tivéssemos passado agora, eu não ia ter jogador para pôr jogar. O Yuri quer uma vaga no time. Que eu tinha inteiro, os que eu tinha inteiro levaram o terceiro amarelo. Eu nunca vi o Yuri jogar bola. Nós chegamos, infelizmente, nós chegamos numa situação que nós chegamos bem deficitários para a decisão e Vacaria chegou reforçada. Então. Eu diria assim que tem um pouco de favoritismo para a equipe do Cerro Largo, pela estrutura, mas Vacaria não está morta. Tanto é que Vacaria joga o segundo jogo em casa ainda, né? O segundo jogo é em Vacaria. Segundo jogo na cidade de Vacaria. Eu vou ganhar o X. E do outro lado, Thiago, 15 de novembro de Vila Maria e Pelotas. Aí é difícil de opinar. É difícil de opinar porque já jogaram na outra fase, 15 e Vila Maria, cada um ganhou um jogo. Tá? Tem duas equipes muito qualificadas. Vila Maria até contratou dois jogadores antes de. Uma coisa que é um pouco diferente da Liga 2, eu não sei até da Liga 2, da Liga 1, como é que estava o regulamento, mas a Liga 3 você não tinha limite de contratação, você podia contratar quantos quisesse. Eu acho que esse é um ponto que as direções das equipes têm que rever para os próximos anos, porque daqui a pouco desequilibra muito. Uma equipe que tem uma estrutura modesta, ou não consegue ter um investimento muito grande. Contrata nem... todo mundo numa semana. Daqui a pouco a equipe que classifica lá em oitavo, que nem aconteceu em outros anos aí, classifica 10 jogadores, contrata. Mas o nosso país não funciona. Eu respeito a decisão da Liga, já conversei com o Nelsinho sobre isso, uma reunião que eu fui na Liga. Eu sou da opinião de ter duas janelas de transferência. Isso aí, eu também. Você tem que respeitar a janela europeia, que é na metade do ano agora, que tem muitos jogadores que vão para Itália, os que vêm da Itália, os que vão para... para os outros países. Isso. Mas é ali, é de 30 dias. E no começo do ano. E acabou, meu amigo. Contrata lá no começo da temporada. As janelas se estruturem bem. Eu sou a favor disso também. Ideia. Porque você não é. E a janela que está na legislação do. Segue o ritmo de todas as outras competições esportivas. Você começa a ficar. Tipo, tem que respeitar a Europa. Acho que tem, porque tem jogador que vai para a Itália no metade do ano. Tu pode perder jogadores, ganhar. Eu só não perdi um porque não deu tempo lá. Porque o papel não. Não veio? Não veio. Deu ver errado, porque senão eu tinha perdido. O cerca de casca perdeu o Chaves num momento e agora retornou. Retornou. Tava na Arábia, né? Tinha ido para a Arábia e agora retornou. Ele veio porque não se adaptou lá, porque na janela terminou, Nós perderíamos o Jabuti, né? O Jabuti era para ter ido em agosto, né? Para Itália. E só não foi. É logo que ele se desligou de Lagoa Vermelha. Como é que você fala Jabuti? Não, ele já estava jogando. Nós estávamos no jogo lá em São Borja, era para ter sido o último jogo dele. 6, 7, 8. Então, na metade dessa segunda fase ali. Quem que tá contando aí no fundo? Como é que se fala, Jabuti? Italiano? Não.
sério. O Quick. Ô, Quick, desliga essa coisa aí. Eu não sei como é que se fala jabuti em italiano. Não sabe? Não tem. Jabuchai? Não tem a menor ideia também. Tem diferença, isso aí, vamos desligar. Só para finalizar aqui, a gente vai rapidamente, estouramos o horário, já 10 horas e 5 minutos. Sim, mas não começamos às 9h30. A gente vai espichar um pouquinho mais por aqui ainda, o programa Além do Futebol Especial. Amanhã tem reunião às 9, não esqueça. Na Lagoa FM, né? Só lembrar, né, que as finais de conferência acontecem nesse final de semana, já começa neste sábado. Sim, né? Da Liga 3, sim. Da Liga 3 já começa neste final de semana, já temos os primeiros jogos, então, né, entre Cerro Largo e Vacaria, lá em Cerro Largo, e Vila Maria contra Pelotas, em Vila Maria. Os jogos de volta são na cidade de Vacaria e também na cidade de Pelotas. Os campeões de cada conferência vão fazer a grande final da Liga 3 e estarão na Liga 2 no ano de 2020. 10 horas mais 6 minutos. Rapidamente falar do Lagoa Futsal por aqui, final de semana de folga. Tá, então falamos semana que vem, que vão dizer que eles vão pra festa. Sim, daí segunda, só tô falando que o final de semana é de folga dos jogos. Né? Jair tá de folga também? Jair tá de folga então também. Então tem gol na folga. É. Mas os treinamentos continuam, inclusive. Ah, mano, esse negócio se empunhou, eu acho, mas tudo bem, vamos ficar quieto. Tem dois, três... Gol na folga? Tem dois... gol do Jair na folga, do Maneta. Tem gol na folga? Aí é brabo, né, Maneta? Dois treinamentos é brabo, no né, sábado, Maneta? Trabalhos serão intensos durante o final de semana também. Na semana que vem, o Lagoa vai viajar na sexta-feira para Rodeio Bonito. E no sábado, o jogo, primeira partida das quartas de final, Lagoa Futsal contra a equipe do Cometa de Rodeio Bonito. Alô, William Antunes, popular Pretinho. Parabéns pelo programa. Grande abraço. Obrigado, viu, Pretinho? Obrigado pela companhia. Vamos falar de dupla Grenal, então, não agora? Sei, eu sei que tá comandando o negócio. Estamos só aqui, né, Maris? A pauta do programa... Cadê as folhas? Aqui dá para ter, né? As folhas. Aqui pode ter. Ô, Marcos Manente, você ficou muito faceiro ontem, não? Até então eu tava. Ah, é? É. Ué? É, até então eu tava. Não, mas você começou o programa antes faceiro, e agora? Não, mas é que a facerice que eu tava era um nível acima. Ah, é? É. Pelo totozinho de bola que teve. Mas aí aconteceu o golzinho no final, daí deu uma abaixadinha no ânimo, né? Já desanimou, é. Chegou a estourar agora, um fogo de fogueta, não? Não, não estourei, mas ouvi vários... Teve, né? Vários de nós aí estamos com agora, foguete estocado em casa, né? Fazer o quê? Vamos guardar pro Réveillon para daqui 20 dias. Thiago assistiu o jogo do Grêmio ontem com o Botafogo. Thiago é colorado, né? Thiago não assistiu? Não. O Flamengo. Flamengo? Isso, desculpa. Botafogo. Eu falei do Botafogo, depois tem um episódio de hoje tarde no Botafogo. Lembrei agora do Clóvis, que jogou aqui em 95. Eu disse que é de 71. Ele dizia Fla-Flu e Vasco. Fla-Flu e Vasco, pô. Não, eu vou assistir, ele era do Rio de Janeiro, vou assistir Fla-Flu e Vasco. Assistiu o jogo contra o Grêmio e Flamengo. Pra falar a verdade, não assisti, vi os momentos hoje aí. Agora, eu vou mas... falar... Vou, nossa senhora, cara. Vou falar, não, é que assim, ó, não, eu quero falar antes com o Thiago. Depois ele fala que sou eu, né? O Thiago não vai falar nada porque ele vai ficar em cima do muro. Não assisti o jogo, daí... Mas acho que o Grêmio jogou mal, porque o Flamengo jogou bem, quer ver? Não, eu não ia dizer nada disso aí. Ah, daí, puxa saco, colorado, puxa saco. O Grêmio não jogou o primeiro tempo, né? Não, eu não sei. Ou sei que não, tem que... Jogou, eu ia falar que jogou. Eu vou fazer uma estátua pro Thiago lá em Birayar. Vão? Vão. Não, porque o que o Thiago fez com aqueles guri ali que não jogava é a mesma coisa que o Renato tá fazendo há 3 anos com o time do Grêmio. É um dos poucos treinadores no Brasil que consegue manter um time há 3 anos jogando. O time do Grêmio, eu vou ser bem sincero, se o time do Grêmio dá um acaso, o diretor de futebol do Grêmio, ter uma luz que teve o do Inter de trazer o Guerreiro e levasse o Guerreiro pro Grêmio, podia dar a taça pro Grêmio. O time do Grêmio é bom, só não aqueles são mortos na frente. E aquela pecinha que fica embaixo das traves? Nossa. Não, eu ia chegar nesse ponto. Ali eu ia chegar. Ai, que delícia. Eu ia chegar nesse ponto. Alface, né? Não coloca os guris jogar. Olha, o Grêmio empilha a gente aí, cara. Agora esse outro guri que ele colocou ali contra o Fluminense ali, Ferreira. O Patrick, no... Não. Que entrou depois. O Patrick descambou o Luan. O que fez a jogada do gol. Igual o Everton, igual o PP, igual... Cara, sai um jogador em cima do outro e o Inter não sai jogador nenhum aí. Sem contar os meio-campistas, né? Que foi Arthur, tem o Matheus Henrique. Já sai outros. Eu não sei se o Inter não tem. E tá os dois na seleção, coloca, né? Agora, né? Porque, ó, ele colocou o lateral direito ali. Virando pro Inter agora. O Heitor e o zagueiro lá. Os dois foram bem. Muito bem. Foi, e aí saca no time depois. Motherfucks.
Saca do time depois. Mas você pode fazer que nem o Renato. Bota aos poucos. Acho que tem que ter um jogador. Aí, não, mas aí agora essa semana... Mas será que o Inter não tem nem o meio campo? O Odair recebeu uma intimação da direção para usar mais as bases. E já promoveu vários jogadores, inclusive sub-17, que é o João Peglo, acho que é o nome dele, que é o camisa 10 da Seleção Brasileira sub-17, e já tá treinando com o Inter é o camisa o Inter tem o camisa 10 da Seleção, não bota jogar. O Flamengo tem o Rainer lá, que é da mesma Seleção. O Thales Magno também. Do Vasco, jogando muita bola. Com 16 anos de idade. Ah, meu Deus. Sim. Mas é o que eu digo. É só um menino. É só um menino. Mas eu acho que do jogo de ontem. Faltou gestão. Gestão que tem Que o Inter, assim, pra chegar um jogador da base até o profissional, eles façam todo um ciclo. Do 17 pro 20, do 20 pro aspirantes, né? Aquele sub-23, com o mestre que é muito empresário. Ocupado, né? Pra depois subir pro futebol de campo é muito empresário. Eu acho que o Grêmio ganha o jogo lá, terminando o raciocínio do Grêmio, e eu acho que o Renato foi muito, muito feliz esse jogo, novamente, com as substituições que ele fez, e mexer no time como ele mexe é difícil. É que eu digo, o Jesus, o Flamengo é um time comum, nós falamos segunda-feira, com exceção dos dois laterais. Os dois laterais do Flamengo é brincadeira. Ele é um time comum, né? Eduardo? É um time comum. Pra mim é um time bem comum. Ah, para, mano. Cara, o Gabigol é comum, não deu certo na Europa, deu no Brasil. Você vai dizer assim, quantos gols ele tem no Brasileirão? Não. Cara, Brasileirão não é parâmetro, Manente. Brasileirão não é parâmetro. Tá, mas nós estamos jogando no Brasil, não estamos jogando. Bem, mas é um time comum. Mas nós não temos um time que se destaca no Brasil. Nesse caso, o torcedor gremista queria o Gabigol vestindo o tricolor, né? Mas não eu sei. Queria ele, eu trocava hoje, demando ele pelo Guerreiro. Trocava. Pronto. Demando. Tá, desliga, terminou. Trocava. Aí você já exagerou, viu, Manente? Cara, não, o Guerreiro ultimamente se sumiu. Não, o Gabigol ontem. Mas é que no segundo tempo não jogou. Agora o Guerreiro só sabe reclamar. Tudo bem, o Guerreiro. Eu concordo que o Guerreiro não tem jogado bem, mas é o que a gente falou. Aí vem o Nonato. Encostando um pouquinho mais nos atacantes. Vem a garotada, o Heitor. Correndo um pouco mais que os velhos. Encostando mais no Guerreiro e abastecendo o Guerreiro joga. Aí bota os mortos, tipo o Rafael Sobis, que não é que nem não vai, velho. Graças a Deus, não pesa mais no corpo. Não consegue alcançar uma tartaruga maniada. Cara, o Sobis não alcança uma galinha maniada. Se machucou, né? Graças a Deus. 3 semanas fora. Alô, Cristiano Arruda, boa noite. Aqui é Grêmio, lá em Horizontina, acompanhando a gente. Ó, só pra dar minha análise do Grêmio. Eu acho que o Grêmio só conseguiu igualar o jogo porque pesou as pernas do Flamengo. O Jesus não popa jogador brasileiro. Ele vem jogando aí desde a parada da Copa, sempre com o mesmo time. O Grêmio ganha lá no Maracanã. Ele não popa nenhum jogador. Pode ver agora, só vai ser o Grêmio... Chapecoense e Flamengo. Só não vai jogar o Arrascaeta, que tá machucado, Felipe tudo Luiz, bem. Que machucou, e o Gerson, que tomou pancada. O resto vai jogar o tudo. O Grêmio ganha no Maracanã. Pode fazer. O único problema do Grêmio é os atacantes vão jogar, porque é sofrível o Diego Tardelli jogando. Thiago e o Manete, vocês acreditam no Grêmio lá no Maracanã? Dia 23 é o jogo da volta. Olha, eu sou colorado, mas tem que admitir que o Grêmio tem uma sina que não dá pra dizer que estão fora, cara. Vai ser jogo igual. Quando é time grande assim, time grande com time grande, não dá pra dizer vai jogar fora, vai jogar em casa. Tem a torcida que nós estávamos falando antes agora ali. O jogador gosta de jogar com torcida assim. Claro que 60 e poucos mil torcedores. Daqui a pouco a qualidade de um de outro jogador faça a diferença. Depende. O goleiro do Grêmio já não gosta de jogar a torcida. Ele não gosta muito da torcida. Aí a qualidade do jogador vai fazer a diferença. Foi legal que o Casão falou ontem na transmissão. Eu não assisti, o Paulo Vitor tá pedindo muita calma pro time. Geralmente o jogador que pede calma é o que tá mais nervoso. Agora, a defesa que o goleiro do Flamengo fez. Nossa senhora, aquele chute do Everton. Pra classificar, né? Aquele chute do Everton. E aí talvez haja a diferença. E a entrevista do Rafinha antes da partida? Não, escutei. Antes não. Falando sobre o Everton? O repórter aí chegou e pediu pra ele. Ah, isso foi na semana. Como é que vai ser? Como é que vai ser marcar o Cebolinha? Eu treinei mais da metade da minha carreira contra o Robin e contra o Ribéry. Cebolinha vai ser. Ele falou no decorrer. Foi bem. Jogou muito bom. Você não acredita no Grêmio, então você acha que o Rafinha, com 35 anos, joga melhor que muito lateral aí
Da América, da América. Ah, mas é o que eu tô te dizendo, nós estamos nivelando 35, por baixo. Né? Vem refugo da Europa e é craque aqui, né? É, você pediu se eu acredito no Grêmio? Não sei, eu tô te perguntando. E agora eu sou Mengão. É, não, o Bucha, né, ser eliminado pelos caras, tomar 3 no Brasileirão e ter que torcer pros caras. Fazer o quê? Vida que segue. Pelo Campeonato Brasileiro, a dupla Grenal joga no final de semana, no sábado, os dois jogos, né? O Internacional contra o Cruzeiro, fora de casa. Cruzeiro do Rogério? É. Não é mais. É do Abel Braga agora. E o Grêmio joga em Porto Alegre. Não, Abel de São Paulo? Não. Não, Abel. É do Abel, né? O São Paulo é o Diniz. E vou cravar pra vocês. Cruzeiro não cai mais. Então vai ganhar no Inter, já. Eu falei desde o início do ano que o Cruzeiro ia cair. É, vocês, né? Porque não sei o que. Tá seguindo a cartilha do rebaixamento. Contratou um técnico decente que eles não vai deixar eles cair. Ah, o Mano Menezes não era decente. Não, mas o Mano já tinha perdido o comando. Não, o Mano Menezes não era decente. Sim, não, mas agora... Não, o Mano Menezes não era bom. Comparando com o Rogério. É? Comparando com o Rogério. Eu acho o Rogério mais treinador que o Abel. Mas não pra quem tá lá embaixo. Taticamente é muito melhor. Mas não pra quem tá lá embaixo. Só que ele fez errar, trocar o Ceará. O Grêmio joga contra o Corinthians. Vai moer o Corinthians. O Grêmio joga às 7 da noite e o Inter joga às 9 da noite. Os dois jogos no sábado. Quarto. É, com 1-0, 1-0. É que o Grêmio provavelmente vai poupar a gente, né? Vai com todo mundo. Agora eles querem o Carille na seleção. Estão perdidos. Ah, pelo amor de Deus. Eu quero o Renato, por favor. Renato! Alô, CBF. Eu acho que se for pegar, o treinador... Didi Ravizzone, domingo agora, a partir das 9 da manhã, no ginásio Adolfo Stello, Lagoa Voleibol jogará na modalidade masculino contra a Vacaria e na modalidade feminina contra Carazinho. Entrada franca e no decorrer do dia, mais jogos além desses. É um torneio regional de vôlei que começa neste final de semana, organizado aí pelo Departamento de Esportes da Secretaria Municipal de Educação. Não é fácil. 10:17, adeu, a galera, né? Da produção. Tá bom. Não, mas aqui nós já estamos nos encaminhando para a reta final da nossa programação por aqui também. E a última notícia que saiu hoje, vai voltar os mexicanos para a Copa Libertadores 2020. É. Eu até acho que é interessante. O Brasileirão, possivelmente, ainda não foi anunciado, mas vai ser G5. Até os próximos dias aí vão anunciar. Então vai cair uma das vagas do Brasileirão e a Argentina também vai perder uma vaga. Eu acho que vem dois mexicanos. Só que não vai vir os times bons do México, tipo o Tigres, Pachuca, Monterrey, que é o do dinheiro. Mas não tem como vir, Maneto. Eles vão botar o refugo pra vir pra mim. Mas não existe possibilidade de nós botar os Estados Unidos ou o México jogar com o time sul-americano. O cara vai jogar na Venezuela, não se dão economicamente. Vamos pensar, nós estamos pensando, é muito mais futebol. A Libertadores, a Conmebol tem que ser muito mais futebol. Como é que os Estados Unidos vão jogar na Venezuela? Não, isso aí não tem como. Não existe? Uh-uh. Ou vai vir jogar no Equador? Não existe possibilidade. Não, o Brasil ainda está jogando por questões políticas, está se ajeitando. Mas aí o México concorda também joga que vai com vir CONCACAF só os... lá também. Vai jogar com o CONCACAF. Normal, normal? Normal. Só que a CONCACAF vai ficar os times... O G4 da Liga Mexicana vai para a CONCACAF. Ah, seria uma... E o quinto e o sexto vem para... Seria uma Sul-Americana dos mexicanos, isso. Então. Aí já não gostei também. Também não gostei. Não. Ah, cara, a nossa, não dá pra falar muito disso aí de gestão, né? Da nossa Conmebol, é ridículo, né? E aí a gente fala da Liga dos Campeões da Europa, né? Aí é o sonho, né? Eu ainda quero conhecer, se não for o ano que vem, 2021, até 2021 quero ir assistir um jogo da Liga dos Campeões. Não precisa ser final, mas quero passar pelo menos e dentro de uma equipe. Quero ficar uma semana pra conhecer. É outro mundo, cara. É totalmente diferente. Nós temos que estudar muito pra chegar nesse patamar. Só que temos que ser sério também. Não adianta os diretores de futebol não ser sério, né, Thiago? Eu acho que o Thiago hoje tá no patamar de responder que é seriedade porque tá trabalhando com o Ibir. Mas não é só. Tem vários no futsal que não são sérios. Que fazem contato com o Thiago, mas fazem comigo e fazem outras coisas para jogadores. Então, temos que ser sério. Ou promete, às vezes, o que não pode cumprir. Isso ainda é a principal coisa que a gente vê que acontece ainda. Vem aqui, casa, comida, roupa lavada. Mais que nem o Mussum e 3 milhões por mês, fora o bafo.
Falar em Liga dos Campeões, o pessoal tava brabo com o Pochettino, né? Que tomou 7 do Bayern, né? É, mas brabo, Deus. Em casa ainda, por cima, né? É, mas o Liverpool? Não, o Tottenham. Tomou 7 o Bayern. Por fora que... mas não tomou 7 o Bayern. Mas quase não consigo acompanhar, porque de tarde tô nas escolas sempre, né? Mas e o Madrid? O Real Madrid, com toda a dificuldade do mundo, empatou com o Brugge. Não sei de onde é que é esse bugre aí. Bugre tinha... Tiraram uma pecinha ali da frente, número 7, que saiu, foi para a Juventus. A outra pecinha do Barcelona, que está sem jogar ali também. Daí complica os resultados. Qual é do Barcelona sem jogar? O 10 lá do Barcelona também não está? Está no banco. Mas é que é começo de temporada. Mas o ano passado, se tu pegar o ano passado dessas duas equipes, o começo da Liga dos Campeões foi igual. É aí que tá, eles não botam os jogadores bons jogar todos os jogos do começo. Sim. Até ficar com a forma física ideal. Aí depois o cara começa a arrebentar no final da temporada, só que o cara faz 50 gols. Só que lá joga só 60 jogos no ano. Aqui uma equipe, o Inter, vai jogar 82 jogos no ano. Mais ou menos. 82, 83. Porque tem o tal do Campeonato Gaúcho. Então você viu o calendário do ano que vem da CBF? Mais uma Supercopa do Brasil, né? Você viu o campeonato? Ridículo. Vai ter uma Supercopa do Brasil. Não, aí a final da Copa do Brasil... Os dois campeões. E a final da Copa do Brasil é dois dias depois do jogo da Seleção Brasileira das eliminatórias, que provavelmente vai ter jogador brasileiro envolvido. É uma piada, né? Então, assim, não somos sérios. O nosso país não é sério, nosso país é de piada. Entende? Por isso que hoje vamos tentar mudar, começar pelo futsal, que é onde nós trabalhamos, Thiago, aqui, e tentar levar o que não está acontecendo com o futebol esse ano. Eu estou feliz porque a maioria das equipes que eu tenho contato e estou no meio estão sendo sérias, montando elenco sério, fazendo trabalho sério. Porque nós esperar que o nosso país mude, nós vamos começar a mudar localmente para pensar mais para frente, porque senão não vai. O Real Madrid é o quarto colocado no grupo A. Mas ele é classifica. Paris Saint-Germain primeiro com 6, o Brugge tem 2, o Galatasaray tem 1 e o Real Madrid com 1 ponto na última colocação. Então, crise. Paris Saint-Germain, Brugge e Galatasaray. Será que é o Brugge? Vou descobrir, né? Não sei se não é da Escócia. Agora não tenho certeza. É Bruges. Meu, tem que terminar, porque é 10h30, né? É belga. É da Bélgica, né? É um clube belga. Não, é belga, não é da Bélgica, Thiago. É da Rússia. Mas você tá ácido. Ele quer ir pra casa, tinha praça nossa, por isso que eu acho. 10h22. Temexo, só recebi uma mensagem em Temexo aí. Thiago Bernardi, obrigado pela presença por aqui. Sempre à disposição, de portas abertas. Parabéns pela temporada com o Ibira. Desde já. Muita sorte em 2020 com o Ibira Futsal, viu, Thiago? Obrigado, agradeço. É sempre um prazer enorme estar participando com vocês aí e vocês também. As portas do Ibira Futsal estão sempre abertas para vocês. A hora que quiserem nos visitar lá, fazer algum trabalho, alguma coisa, a gente está sempre à disposição de vocês. No começo do ano a gente esteve acompanhando os primeiros trabalhos do Ibira. Aí depois com o Lagoa acaba dificultando um pouquinho, mas sempre de portas abertas. A gente em todos os momentos importantes... Esteve do lado do Ibira Futsal, contou com a presença do Thiago, do Lucas, e as portas continuam abertas por aqui. E o Lucas vai, ano que vem, vai ser auxiliar, vai ser alguma coisa? Vai ser goleiro? O teu Lucas. Alguma coisa pra ele a gente sempre vai... eu gosto de assistir o jogo com o Lucas. Eu não sei se eu dou risada ou você chora. Ou você chora ou pega no pescoço. Pare um pouco, rapaz. Tem DNA o guri ou não? Não, é que assim, a gente vai ficando mais velho, vai ficando calejado. O Thiago vai aprendendo, vai aperfeiçoando o modelo de treinamento, o modelo de se expressar com as pessoas, eu falo pessoas, os atletas, no caso. E você vai... Eu particularmente, vou te dizer, você já me conhece há um bom tempo. Desses últimos anos que a gente tá trabalhando, tô bem mais frio para analisar jogos. Não vou dizer que eu não torça pro Lagoa. Sim, claro. Mas pra tu analisar bem um jogo, não adianta estar. E o Lucas entra numa pilha fenomenal e xinga, daí você já não. É diferente, né? Tchau, vamos embora, homem. Acabei de reunião às 9 horas. Marcos Manento, obrigado pela presença de sempre. Valeu, e um lembrete. Faltam 19 dias pra começar a NBA.
É, boa. Opa, você vai vir segunda-feira? Disse. Vou. Tá, mas tem reunião às 9, tá? Abraço. Beleza. Valeu. Tá. NFL semana 5 e tudo mais, tchau, né? A galera, tchau, fica com a gente, tá, aí. Pode deixar. Obrigado. Ô, oh, o Thiago Bernardi tá com a gente aqui, né? Tchau, desliga. Tchau, tchau, tchau. Pode atender, Thiago, sem problema. Rapaziada, 10h24, obrigado pela presença e audiência de todo mundo aqui na Lagoa FM hoje. Pessoal que acompanhou a live hoje também, aí meio improvisada aí na Lagoa TV. Valeu todo mundo também. Aquele abraço, rapaziada. Até a próxima. Tchau, tchau. Lagoa FM, a número 1 do seu rádio, 87,9. Bem, quando eu fui à minha primeira reunião, eu estava realmente assustado. Não sabia o que esperar. Um bando de